O seu porto seguro na hora de trocar de carro é aqui na Ford Metropolitana. Por quê? O aroma mais gostoso do mundo pode ter certeza que é do carro zero, né, Marcelo? Isso mesmo. O melhor preço de Curitiba em Ford é na Ford Metropolitana. Você sempre que sonhou ter um carro esporte, chegou uma novidade. Ford Ka Sport 1.6, sim, carro completíssimo, com airbag duplo. Carro que vale a pena conhecer, com preço sensacional, cores à disposição. Agora, se o seu nome é economia e seu sobrenome é confiança, vem para a Ford Metropolitana porque você encontra o Ford Ka, que o seguro é barato, tem economia em todos os sentidos, um design realmente diferenciado, garantia, durabilidade e tem um preço especial para o cliente Shop Tour, para o cliente que vier negociar e fechar negócio aqui, né? Com certeza. Um dos melhores preços do carro de entrada de Curitiba, o carro maravilhoso, o carro a partir de R$23.600, eleito pelo Jornal do Carro, um dos melhores hatches de entrada do mercado. E olha só, você cliente Shop Tour, não perde essa oportunidade para negociar, porque aqui você ganha brinde, presente na compra do seu carro. Olha só, MP3 com entrada USB para o cliente Shop Tour. Isso mesmo. Comprando o carro aqui na loja, não importa se esse carro já tem o som, vai ganhar um CD Buster cortesia maravilhoso. E nós estamos aonde, Marcelo? Aqui no Cabral, na Rápida Bairro Centro, ao lado dos trilhos do trem. E o telefone? 391-1111. Seu zero está aqui na Ford Metropolitana. Cliente Shop Tour? Vem.